Tudo bem, então, o que mais? E o que é esse elefante na sala, por assim dizer? Na verdade, um pato, né, neste caso. Por que há esse pato e todos esses patos aqui? Bem, acontece que uma terceira técnica, genuinamente recomendada, de depuração é falar de problemas, falar de código com outra pessoa. Na ausência de ter um membro da família, um amigo, um colega de quarto que realmente quer ouvir você falar sobre código de todas as coisas, geralmente, os programadores recorrem a um pato de borracha ou outros objetos inanimados, se algo animado não estiver disponível. A ideia por trás da depuração de pato de borracha, por assim dizer, é que simplesmente olhando para o seu código e falando, ok, linha 3, estou iniciando um loop, 4, estou iniciando i, para 0, ok, então estou imprimindo um hash. Só de falar através do seu código, passo a passo, invariavelmente, você está tendo a proverbial lâmpada apagada sobre a sua cabeça, porque você percebe, espere um minuto, que eu acabei de dizer algo estúpido, ou apenas disse algo errado. E isso é realmente apenas um substituto para qualquer outro ser humano, colega, professor ou amigo. Mas, na ausência de qualquer uma dessas pessoas na sala, pode pegar um na sede de hoje, um desses patinhos de borracha, e considere usá-lo, de verdade. Sempre que você quiser falar sobre um dos seus problemas do CS50, ou talvez na vida em geral. Mas tê-lo lá em sua mesa é apenas uma maneira de ajudá-lo a ouvir a lógica, ou pensar no que poderia, o que não poderia acontecer. Então, printf, depuração, são apenas algumas maneiras. Você verá com o tempo como chegar à fonte dos erros no código que você escreverá. Isso vai acontecer, mas vai te capacitar ainda mais para resolver esses erros. Tudo bem, alguma dúvida sobre depuração em geral e essas três técnicas? Sim? Qual é a diferença entre step over e step into? No momento, o único que não é aplicável ao código que acabei de escrever é o step over, porque significa passar por cima de cada linha de código. Se, no entanto, eu tivesse outras funções escritas neste programa, talvez mais abaixo no arquivo, eu poderia entrar nessas chamadas de função e percorrê-las uma de cada vez. Então, voltaremos a isso com um exemplo real. Mas entrar aqui permitirá fazer exatamente isso. Na verdade, esta é uma maneira perfeita de fazer algo assim.